belezinha com vocês? Aqui é a Kai, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, hoje eu trago pra vocês um vídeo um pouco diferente, mas relacionado a gacha. E eu também estou aqui um pouquinho diferente, vocês me perguntavam aí se eu não tirava a touca pra lavar. E olha só, meus amigos, chegou o dia, chegou sábado, tô no dia de tomar banho. Enfim, tô aqui com o cabelo um pouco estranho, tenho uma ondulação aqui que eu não consegui tirar ela. Mas vai assim mesmo, porque o vídeo de hoje é muito importante. E eu também estou habitando um ser em mim. Não tô grávida, calma. Eu tô aqui com esse ser aqui, galera. Mano, eu não sei como que eu tiro isso. O negócio tá pedindo pra sair. Tá estranho. E também outra coisa que eu queria dizer pra vocês, esse aqui eu vou até me aproximar perto do microfone pra deixar bem ciente pra vocês aí. Ó, você aí, adolescente, criança, que já tem umas espinhas aí, as pessoas falam, ó, quando você crescer as espinhas vão sumir. Pois é, uma idosa com espinha tá aqui, galera. Não sei o que aconteceu. Mas enfim, galera, brincadeiras à parte, eu queria muito pedir o seu apoio. Já vamos estourar o like nesse vídeo. Deixa um like, seu maroto, porque é super importante. Se você ainda não é inscrito no canal, o que você esperando, meu amigo? Se inscreva no botãozinho vermelho aqui embaixo e o Max Sininho pra você não perder nenhum vídeo. Mas agora, sem mais enrolações, vamos ao que interessa. Muitos de vocês estavam me pedindo pra comentar aí sobre o Gacha Life 2. E aí eu li aqueles comentários e eu falava, gente, acho que inventaram uma história fake aí. Peraí, como assim Gacha Life 2? E aí eu fui pesquisar, entrei em vários posts e acabei descobrindo, talvez um pouco tarde, que o criador do jogo do Gacha, ele tem um canal no YouTube, mano. E é muito legal porque lá ele passa bastante informação para nós. Então, lá na aba comunidade do canal dele, ele fez um post onde ele informa que realmente o Gacha Life 2 está em desenvolvimento. Isso mesmo, galera. Então vou ler aqui com vocês aí o post que ele fez. E também vamos reagir juntos a um vídeo onde mostra todas as novidades e mudanças que vamos ter aí no Gacha Life 2, fechou? Então vem comigo, vamos lá ler aquele post maroto que está dizendo bem assim: Gacha Life 2 está em desenvolvimento. Devido à popularidade de Gacha Life, estaremos fazendo Gacha Life 2. Nós iríamos originalmente fazer uma grande atualização para o Gacha Life 1, mas temíamos, né, que isso resultasse em muitos bugs e jogadores sendo incapazes de jogar. Em vez disso, faremos um novo jogo com muitos outros recursos para utilizar. Aqui estão alguns novos recursos que estarão no Gacha Life 2. E aí ele colocou algumas mudanças que vamos ter aí na versão 2 do jogo. Vamos ter animais de estimação. Animais serão, terão cores personalizáveis, né? Porque nós já temos animais, eu acho, se não me engano. Enfim, não conheço muito da parte de edição de Gacha Life, porque eu faço mais reagir. Mas se eu falar alguma coisa errada aqui, galera, me desculpem. Eu sei que eu não conheço muito, mas então eu vou falar aqui pra vocês o que tá no post. É o que você conhecer, você já, né, já tirei de lado, beleza? Bom, vão ter aí cores personalizáveis para os animais. Você vai poder fazê-los falar, mano. Os cachorrinhos, gatinhos vão tudo poder falar. Vai ter montarias. Facilmente você vai conseguir colocar o seu personagem em cima de um cavalo, em cima de um carro e etc. As mãos. Agora você vai poder mudar o seu gesto de mão. Modo de batalha. Gacha para personagens vão subir de nível. Caraca! Mano, como assim? Essa parte eu não conheço, mas enfim, se você conhecer, comenta aqui embaixo. Mais formas de personalização. Você vai conseguir mudar a sua segunda luva, a manga, o petlang e a meia. E equipar um chapéu como acessório extra. Você vai ter 3 caracteres em uma cena. Nossa! Pera! Você vai conseguir colocar até 10 personagens em uma cena diferente, velho. Que da hora! E você vai ter no total 50 novos slots de personagens. E muito mais estamos planejando para essa mudança tornar o modo do estúdio muito mais simples de usar. Obrigado por criar vídeos e edições incríveis com Gacha Life. Vamos continuar no Gacha Life 2. Ainda não há uma previsão de data de lançamento, mas vai sair esse ano com certeza. Então no ano de 2019 ainda vamos ter o lançamento de Gacha Life 2, galera. E como vocês viram, ele agradeceu a todos os criadores, assim como eu sempre agradeço também, mano, porque as histórias são incríveis. Eu acho muito magnífico. Então ele valoriza aí todo mundo, né, que cria as historinhas com Gacha. Achei muito legal isso. E ele tá trazendo aí melhorias pro jogo. E olha só que bacana, pra ele não prejudicar o pessoal que gosta muito do jogo, a, por exemplo, ficar sem o jogo por um tempo por conta de bug, ele preferiu criar outro jogo do zero e deixar
o jogo 1 funcionando ainda pra não prejudicar ninguém. Então achei isso muito legal também. Então nós não vamos ter nenhum problema com o jogo atual. Ele vai criar um novo jogo do zero, que vai ser o Gacha Life 2. E agora, como eu disse pra vocês, eu vou estar reagindo junto com vocês a um vídeo aqui, um vídeo de conceito, né, de concepts, onde vai estar mostrando pra gente essas mudanças aí um pouco melhor, tá? Eu já dei aqui start, então vamos lá, tá começando, vou deixar os créditos aqui no primeiro comentário fixado. E olha só, aqui tem um post no Discord falando as mudanças, né, que o Lune é o criador do Gacha, galera. Então ele também soltou essas novidades num servidor de, provavelmente, Gacha. Não sei que servidor é esse, mas o servidor onde ele também está lá e tá também atualizando o pessoal que lá está, né? Bom, aqui ele fala de tudo que eu falei pra vocês, das novidades. E acredito que agora vai começar o conceito, mostrando aí os novos animais, as montarias, os novos slots e tudo mais, mano. Olha só. Começou. Eita, mano, tô ansiosa, velho. Customização de pets. Nossa, velho, quanto cachorro, velho. Olha só, você vai conseguir customizar o seu pet. Tem gato, tem lobo, tem cachorro e tem hamster. Olha o hamsterzinho. Mano, esse último aqui, mano, da parte inferior direita é o Hantaro. É o Hantaro, mano. Mano, que da hora, velho, gostei, galera. Gostei muito, tem muita variação de cor e tudo mais. Que fofinhos. Caraca, macaco, galinha, porco, cavalo, pato e tubarão, velho. Nossa, mano, eu já tô até imaginando as histórias que vão criar com esses animais. Vai ser muito da hora. Ó, vai ter aqui um implemento pra cabeça, é isso? Vai ter hand gestures. Tem aqui a parte da edição. Ah! Você vai conseguir movimentar o seu personagem como se fosse uma marionete. Aí vai ter ali a parte de criação, que é onde colocar os pontos. E a parte final, velho. Que da hora. Isso aqui, no caso, é na parte de criação do personagem, né, galera? Vamos agora ver a próxima mudança. Pera. Gacha Life 2, level 2, caracteres slots, 50 mais caracteres. Ou seja, você vai conseguir criar até 50 personagens e deixar salvo no seu jogo. Hoje, atualmente, é bem menos do que isso. Não sei ao certo quantos que são. Mas, com certeza, essa parte aqui, para os criadores de história, velho, vai facilitar muito. Porque eles vão conseguir meio que fazer várias histórias sem precisar modificar personagens. Porque são muitos personagens que eles vão poder colocar pré-salvo dentro do jogo, né? Gostei, galera. Gostei dessa parte. Vamos pra próxima agora, mano. Tô empolgada, velho. Tô empolgada, velho. 10 novos caracteres em cena. Tá, galera, essa parte aqui é que você pode colocar até 10 personagens na cena. Aqui embaixo, onde tá circulado de vermelho, é possível ver as 10 pessoas diferentes que eu posso estar clicando e colocando na tela, né? Quando a gente vai montar a historinha e tudo mais, mano, que da hora. Gostei, velho, gostei. Meu Deus, velho, eu tô empolgada, galera. Olha só, dá pra fazer uma cena de escola, velho. Agora de verdade mesmo, com várias pessoas. Caraca, que da hora. Dá pra colocar um segundo item na cabeça. São dois itens na cabeça agora. Chapéu, chifre, coroa. Enfim, dá pra colocar tatuagem e o segundo acessório na face também, como o choro. E, se eu não me engano, acho que é aquela parte da boca, né? Da bandana que bota na boca. Eu esqueci o nome. Pode customizar também aí, ó, as mãos, colocar itens nas mãos. Olha só as garras e tudo mais. Parece que são dois itens também e vários diferentes. E pode colocar dois também acessórios no olho, como por exemplo ali tá tipo um tapa-olho e um óculos ao mesmo tempo. Caraca, velho, que da hora, mano. E present outfits, fazer vários presets com o mesmo personagem, usando várias roupas diferentes e deixar isso salvo. Mano, da hora, gostei, galera. As montarias, caraca, no tanque de guerra, em cima do cavalo. Nossa, mano, gostei, galera. Gostei muito, muito, muito legal. Meu Deus. Show. Pera,
Vai ter uma batalha modo? O que é isso? Olha isso, velho! Uou! Ok. Nossa, que da hora! Tiquinho e pá! É isso, espere por mais! Tá, galera, esse aqui foi o conceito que o nosso amigo aqui, Lentotário, fez. E eu vou deixar também os créditos aqui no primeiro comentário fixado tudo certinho, tá, galera? Enfim, ele fez um conceito com todas as novidades que o criador do Gacha colocou lá no post do YouTube. E também parece que esse post foi adicionado também em um servidor Discord que eu não sei qual é. Mas enfim, tá lá com todas as novidades também. E como vocês viram, é muita coisa nova. Então as historinhas agora vão ter muito mais coisa pra serem adicionadas, mano. Eu tô até esperando as ideias, mano. Eu gosto muito de reagir. Mas enfim, galera. Basicamente, quem tava perguntando se era verdade mesmo a história do Gacha Life 2, se era fake, é verdade. O próprio criador do Gacha postou um post aí, né, na comunidade do YouTube. Então é verídico e, como ele disse, até o final desse ano vai ter aí o Gacha Life 2 pra vocês também terem acesso e tá aí usando todas as novidades que ele vai estar adicionando, beleza? Acho que eu falei até demais, me desculpem. Quero agradecer aqui a toda a comunidade do Gacha que sempre tá apoiando os vídeos aqui no canal, me ajudando. Muito obrigada. E também agradecer quem abraçou o conteúdo de Gacha aqui no canal. Eu sei que muitos assistiam eu aí no MCP, no Minecraft. E eu trouxe o Gacha e também gostaram e também começaram a fazer parte dessa comunidade super fera mesmo. Muito obrigada a todos vocês do coração, mano. É nóis, galera. Um beijão pra vocês. Muito obrigada a todos vocês que assistiram até aqui. E até o próximo vídeo. Fui!